Doutor Fernando Borgo do Sindicato Rural. O Doutor Sendo invasando pela cidade. A pessoa da esquerda vai lá, na contada, olha o espetáculo bonita. Tá em cima, sensacional. Começou a final e começou da melhor maneira, com uma boa parada, um touro que gira dentro do brete, uma máquina de pulos da Two Hope Punk Bulls. O touro gira com velocidade e exige equilíbrio do Wilton, e ele tem um equilíbrio, ele tem um bom posicionamento, movimentos curtos, precisos, ele domina totalmente a parada. Ele entrou substituindo o cowboy que não estava na final, e não pôde vir. Pode aplaudir, a maior nota do rodeio até agora, 89.75. Pronto, cowboy, é disputa final de Leme Eustáquio de Cláudio. Cadê a torcida dele? Ele é de Cláudio. Vai na limão, muralha da Santa Fé. É o portão do sindicato rural. Alô, meu amigo Manel do Gui. Tá sentado o Guilherme Eustáquio de Cláudio Minas. Abriu a porteira, vai buscando o boi. Cláudio vai com você. Cláudio, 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 Cláudio. Ai, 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 garoto. Fábio Pereira. Muralha, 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 Carlão. O pessoal já está recolhendo o animal. O competidor tinha a possibilidade de assumir liderança. A montaria anterior foi avaliada em 86,25. E aí, na descida, a troca de direção foi a arma desse touro para levar esse cowboy ao chão. Na descida, ele desce muito próximo. O animal pisa, mas eu acredito que não é nada de grave. Eu peço a salva de palmas para o único cowboy de Cláudio na final. Foi para cima, tentou o máximo para buscar os 8 segundos. João Paulo, Vitor, vem de Gastão, vindo de Galvão, vai no Canadá. Animal Canadá, do João Barbosa, portão, Cicobi, Cooper, Mena, lá pra fronteira. Vambora, garoto, no Canadá. Vamos pra direita, bonita, menino, tá em cima do braço, busca o Borá. Isso aí, sensacional, em cima. Fábio Pereira. Garlão. O encontro dos 10 melhores touros e os 10 melhores cowboys. Touro Canadá é um touro clássico. O touro que no segundo pulo ele sai bastante do chão e já entra para a direita. E o cowboy entra junto com ele. Olha o braço, o equilíbrio dele. Ele joga atrás da nuca para encontrar com a anca do touro, para neutralizar o giro. Vai ter nota e nota boa na Expo Cláudio. O Ferreira vem da cidade de André Dira, São Paulo. Da pega do boi gordo, ele vai no canário. Mal canário do pé, mato preário, portão do lado esquerdo. Então bora, garoto, vai lá. Jogou, vambora, busca o boi, vai lá, então é de novo. Rodou na esquerda, na conta, vai de novo. Mostra pra eles, bonita chance. Fábio Pereira. Entrou na contra a mão do jeito que ele gosta, cara. É, vendo o Edevaldo montar, parece que é fácil, Fábio. Parece que é tranquilo, mas é o mestre das montarias, é o presidente dessa associação, e ele demonstra que ele não é só o presidente porque ele manda, é porque ele é muito bom no touro. É o tetracampeão nacional por várias entidades e domina o touro na contramão de uma forma perfeita. Retornando em direção, faz bonito, Edevaldo. Ele vem de São Miguel do Caporé, vai no manchete da Santa Fé pra porteira, vai lá, jogou a disputa final, controla do outro lado, o menino vai lá em cima, controlou pra esquerda, agora na contra, buscou o bonito, bate pra Fábio Pereira. O manchete, manchete da Companhia Santa Fé do garoto. Mais um cowboy vencendo, o quinto cowboy da final e a quinta parada. O roboniense é duro no boi, sabe o que faz, sentado em cima da corda americana, aguardando o momento que o touro vinha para a esquerda, que geralmente esse touro vem nessa batida, e ele tem o jogo de corpo certo, bom movimento de braço de equilíbrio, aguardando os números do cowboy de São Miguel do Guaporé. Tira, vem de três, lagoas, vai no pequeno, pequeno monstro. É da Monte Cristo, até a porteira do sindicato, jogou. Rodou na direita, tá em cima da mão, busca o Borá. Jogou o braço, vestiu, espetáculo. Por intermédio de Cláudio. Fábio Pereira. Pequeno monstro, Carlão, que pequeno monstro. Esse touro chamou a atenção de Barretos.
estima, porque é um touro de pequeno porte, mas ele é extremamente ágil. Todo mundo quer parar nesse touro, porque sabe que a nota pode sair da casa dos 90. Bom trabalho do Guilherme, mesmo com fortes dores, faz um bom trabalho. Aguardando os números do Guilherme Dias do Prado, a expectativa, 4 montarias e chega a nota 90 pontos. Silas Leandro vem de Piuí, está sentado no portão da Câmara Municipal de Prado. É na caixa de risco da Tio Rupo em Bokimus. Está cercado lá, doutor Fernando, um abraço aí, doutor Fernando. Olha, abre a porteira, jogou para a esquerda, controla, vai lá, ai, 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 foi embora. Fábio Pereira. A caixa de risco foi grande demais, cara. É uma pena esse cowboy, ele foi o melhor cowboy no sábado, o melhor cowboy no domingo. Hoje na semifinal ele não venceu o touro, tinha chances de assumir liderança, mas enfrentou uma máquina de furos, um touro que agacha, toma impulsão e gira, gira com velocidade. Parabéns, doutor Fernando, que máquina! Tá pronto, cowboy, é disputa final. Vinícius Arcanjo de patrocínio, o gelo seco rodou, tá em cima da mão, olha meu estilo, o Miguel gelo seco, quebrou a paleta! Fábio Pereira. Gelo seco do João Barbosa, fala Carlão! É, todo mundo para nos 8 segundos e esse cowboy faz um bom trabalho. Gelo seco é um touro de grande porte, um touro que gira para a esquerda, em cima do braço dele. E aí ele vai acompanhando, vai jogando o braço de equilíbrio, conclui os 8 segundos, desce em segurança. Então Rodrigo Santos Barbieri, ele vem de Paraná, vai não, vai mal vaiada, animal balada, rural da Monte Cristo. É o Rodrigo Santos Barbieri de Paraná, rodou, carregadores aí, abre a porteira, vamos embora, menino, abre a porteira esquerda, rodou, na contramão, menino de Paraná, jogou o estilo, olha lá, vai buscando o boi, bonita sensacional! É o baladinha rural, menino Rodrigo Santos Barbieri! Que trabalho do competidor! Ah, o Edevaldo vibra, porque ele sabe que os meninos que vêm agora dessa nova geração são duros, firmes no touro. E esse cowboy demonstrou que ele dançou junto com o touro na contramão, remando, como a gente fala, com o braço de equilíbrio. Vamos aguardar os números, 89 pontos, acredito que é o novo líder, pode subir pra cá. Vamos embora então, Fabiano Aparecido de Água Clara. Aí do touro, o primata do Neto Prearo. Ó, bola pra ele, vai lá, vambora, joga pra fora. Bateu na esquerda, vai embora, menino, ai, ai. Busca em cima, caprichou, jogou o braço, vai buscar seu campeão. Vai buscar seu campeão. Fábio Pereira. Fabiano Aparecido de Água Clara. Touro primata do Neto Prearo, meu amigo Carlão. É, eu falei pra ele, você tem uma certa vantagem. Usa essa vantagem, pegou um touro grande, um touro que tinha derrubado o Edevaldo. E agora os amigos comemoram, porque ele faz um bailado perfeito com um touro de aproximadamente 1000 quilos girando na mão dele, na esquerda. Bom trabalho, vamos aguardar a nota, mas já temos o touro em cheque. Nós somos ACR.